Hello everybody, my name is Thiago e eu sou um professor de inglês da rede municipal de Itapevi. E hoje no Lição de Casa a gente vai começar falando inicialmente para as turmas de pré, primeiro, segundo e terceiro ano sobre algumas das medidas mais básicas de medida do tempo. Vamos lá? Inicialmente, a gente, quando é pequeno, a gente aprende que o dia ele se divide em duas partes principais. O dia mesmo, quando está claro, day, e a outra parte para além do dia, para além do day, é a noite, night, isto é, a noite. Essas são as duas medidas mais básicas para o dia. Bom, e como é que a gente reconhece esses dois períodos do dia, day and night? Inicialmente, a gente diz que é dia quando nós vemos aquela parte clara e além da claridade a gente vê o sol, em inglês, sun, e para além do sol, para além do sun, nós também vemos clouds, ou seja, nuvens no céu. Esses são alguns dos parâmetros para a primeira parte do dia, a parte clara. E como é que a gente, quais são os parâmetros que a gente usa para falar da noite, para falar da night? Geralmente, a gente convencionou a dizer que a noite ela é marcada pela lua e pelas estrelas. Em inglês, lua, moon, e estrelas, ou apenas uma estrela aqui no caso, star. Esses são os parâmetros que a gente usa para definir a parte clara e a parte escura do dia. Beleza, pessoal? Bom, e agora dando prosseguimento ao conteúdo para o pré, primeiro, segundo e terceiro ano, eu gostaria de propor para vocês a criação de um memory game. E como é que você vai dar prosseguimento à criação desse memory game inspirado nesses corpos celestes que já foram comentados anteriormente? Bom, então você vai copiar esses pares. Aqui você tem um par do dia, um par da noite, um par do sol, e para além dessas figuras temos também um par da lua, um par de estrelas e um par de nuvens. Você vai copiar essas figuras, você vai copiar esses pares em uma folha sulfite ou em uma folha de caderno mesmo, não tem problema nenhum. E depois disso, você vai pintar bem colorido, vai caprichar na pintura do seu desenho e você vai simplesmente recortar essas figurinhas e vai, de preferência, colar essas figuras cortadas sobre um material um pouco mais duro. Você pode utilizar uma caixa velha de sapatos ou então você pode também utilizar uma caixa vazia de leite ou de suco. Logicamente que antes de você recortar, você vai dar uma higienizada nesse material e caso você precise, muito importante, caso você precise de ajuda no momento de cortar essas figuras, lembre sempre de pedir apoio e auxílio de um adulto, beleza, pessoal? Bom, depois que vocês recortarem essas figuras, é apenas dar prosseguimento à diversão com o jogo da memória. E depois dessa atividade para os prés, primeiro e segundo ano, ambos, a gente gostaria de complementar essa mesma atividade agora para os terceiros anos, com foco um pouco maior nos terceiros anos, com essa atividade onde você vai relembrar algumas dessas medidas de tempo para o dia e para a noite. Beleza, pessoal? Alguns desses parâmetros. Então, aqui eu tenho dois textos. Esse texto em preto está em inglês e a parte em vermelho está em português. E você vai usar informações desse retângulo aqui abaixo para completar os espaços vazios nesses dois textinhos. São textos bem simples e as informações basicamente são moon and stars, lua e estrelas, sun and clouds, sol e nuvens. E além disso, temos também alguns números. E aqui você pode ver, na parte em português, um dia completo tem, e uma das informações presentes aqui embaixo nesse quadro você vai usar para completar esse espaço. E assim em diante com os demais espaços vazios. Isso você tanto vai fazer para a parte em inglês, como para a parte em português. Lembrando que o texto em preto está em inglês e você vai utilizar as palavras também em preto para completar os espaços vazios. E o mesmo você vai fazer com a parte em português. Usa as palavras em vermelho para poder completar os espaços vazios aqui, beleza? E agora, dando prosseguimento à nossa aula com o tema em medidas do tempo,
para os alunos dos quartos e dos quintos anos. Vocês já devem ter visto isso em um vídeo anterior, mas a gente vai retomar rapidamente como eu pergunto e como eu respondo as horas. Vamos lá? Bom, inicialmente, a pergunta para que horas são em inglês nada mais é do que What time is it? Repita comigo, What time is it? Essa é a pergunta. E como é que eu respondo essa pergunta? Uma observação muito importante. A gente tem outras formas e outras expressões quando a gente for responder a que horas são. Mas nesse vídeo de agora, a gente vai ver apenas a forma mais simples mesmo, beleza? E como é que eu respondo essa pergunta? A forma mais simples de se responder essa pergunta é... Sempre vou começar a minha resposta dizendo it's. E logo depois do it's, o que é que eu uso? Eu uso o número das horas e o número dos minutos. Simples assim. Bom, agora a gente vai ver um exemplo rápido de como pergunto e como respondo. Vamos lá? What time is it? What time is it? It's 3 o'clock. It's 3 o'clock. Aqui você pode ver que eu usei aquela mesma construção já mencionada anteriormente. Começo minha resposta com it's, o número das horas, e uma observação muito importante. Se eu estiver falando de uma hora completa, eu uso o'clock, certo? Já no meu próximo exemplo, eu tenho um exemplo de horas com minutos. What time is it? It's 11:11. It's 11:11. Básico. Começo minha resposta com it's e depois o número das horas e o número dos minutos. Como você pode ver aqui, são 11 horas e 11 minutos. Bom, essa foi uma explicação muito rápida sobre como pergunto e como respondo as horas, mas antes de você dar prosseguimento com a sua lição em casa, vamos repassar rapidamente os números, as unidades de 1 até 99. Então, comigo, rapidamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Agora, demais dezenas. 20. 21, 30, 32, 40, 44, 50, 56, 60, 67, 70, 75, 80, 83, 19, 99, 100. Lembrando, para eu fazer números compostos em inglês usando dezenas de unidades, eu nada mais faço do que simplesmente juntar a dezena com um tracinho e a unidade. Simples assim. Então, essa rememoração rápida dos números é importante para a gente dar prosseguimento com a nossa lição voltada sobre como se pergunta e como se responde às horas. Agora, dando prosseguimento, já a parte final do nosso exercício, já a parte final da nossa lição, no site Lição de Casa, vocês vão encontrar disponibilizado para vocês algumas orientações bem rápidas, que eu já dei aqui nesse mesmo vídeo, algumas orientações bem rápidas de como pergunta e como se responde às horas, beleza? Então, o que é que você vai fazer na próxima atividade, a atividade que vai estar disponibilizada no site da Prefeitura? Você pode ver um exemplo aqui do que você vai fazer. Você vai encontrar um relógio vazio. E no visor desse relógio vazio, você pode ver que não há absolutamente nenhum número indicando as horas. Mas aqui embaixo, eu tenho uma pequena legenda dizendo It's 12:29. It's 12:29. E o que é que você vai fazer nesse relógio vazio? De acordo com a hora que está aqui na legenda, você vai completar o espaço vazio, o espaço do visor, com os números daquela hora. No caso, it's 12:29, são 12 horas e 29 minutos. Você pode ver que aqui, dentro do espaço vazio, eu coloquei os números das horas e dos minutos. 12 horas e 29 minutos. Isso é o que você vai precisar fazer
para os próximos relógios. Na continuação, beleza, pessoal? Você pode ver que eu tenho uma série de relógios. Todos os visores dos relógios estão vazios, mas embaixo de cada relógio tem uma pequena legenda com horário. Se baseando no horário que está escrito aqui, você vai utilizar isso para poder completar o visor com os números e os minutos daquela hora, beleza? Só relembrando, pessoal, algo muito importante. Nós nunca pedimos a obrigatoriedade, nunca incentivamos a imprimirem. Imprimam apenas caso isso não seja um problema para vocês e caso vocês tenham preferência, beleza? Mas o ideal mesmo é que vocês sempre copiem a lição no caderno ao invés de imprimir, tudo bem? Lembrando de sempre fazer tudo com muita calma, muita atenção e muito foco. E assim que você tiver finalizado a sua atividade, não deixe de encaminhar fotos para o seu professor, beleza? For today it's over. Por hoje já era. Essas foram as atividades apresentadas para a lição de casa. E lembre-se, cuide-se, evite sair às ruas e caso seja necessário, caso precise sair, não deixe de se proteger usando máscara e sempre higienizando as mãos. Take care, bye bye!